Fala meu, beleza? Olha só, tô com uma Dodge Journey aqui, ó. Tá fazendo um servicinho no motor. Esse motor aqui começou a fazer um barulhinho que é parecido com batida de válvula, né? E a gente já desmontou, mas eu vou mostrar pra vocês aí aonde é o defeito, né? E já tô com a peça aqui no lugar e já vai fazer a montagem. Olha aí. Diagnóstico aqui, ó, de defeito, né? Vamos testar aqui ver se tem lubrificação. Dá partida aí, Raul. Olha aí como esguicha o óleo ali, ó. Esguicha em as válvulas, né? Agora tem um problema aqui, ó. Esse aqui tá com desgaste. Esse daqui ilumina linda. Dá partida aí, Raul. Vai. Ah, esguicha. Vai. Tem esguicho. Olha como é que tá desgastado o comando. E tem lubrificação. Então é bem provável aí que o defeito foi de material mesmo. Vou dar uma limpada aqui. Olha como é que gastou o ressalto do comando. Vai, dá partida. Ó, esguichando no olho, tá? Então, ilumina aqui, André. Todos, né? Tá tudo esguichando. Ó, essa peça aqui, ó, ela tem um ressalto aqui, ó. Ela é uma parte mais alta. Essa aqui não tem, ó. Ela gastou. Então tem que mandar fazer encher para ficar desse jeito aqui, ó. Então esse que é o problema. Então o comando de válvula ele tem como é que fala? São ressaltos, né? Deixa eu ver aqui olha aqui, ó. Aqui dá para perceber bem, ó. Esse daqui, ó. Tá vendo? Esse ressalto tá para baixo, ó. Então esse daqui, ó, o ressalto tá para cima, tá gasto. É isso aí. Então o defeito foi comando gasto, tá bom? Ô Márcio, eu tô com a peça aqui, acho que não sei se você viu direitinho lá, tá vendo? Isso aqui que estragou, né? E eu vou precisar trocar isso daí e essa pecinha aqui, ó. Duas pecinhas aí. Bom, tá aí o comando, né? Ressalto recuperado. Agora a gente vai colocar ele no lugar aí. O motor já está funcionando. Já não existe mais o barulho de batida de válvulas. Funcionando redondinho. É isso aí, ó. Barulhinho de escapamento. É uma máquina esse carro aqui. Uma bela máquina. Monitorando a pressão de óleo ali, olha. Tudo em ordem. Fala meu, olha só, a Dodge Journey motor 3.6 já tá pronta. Olha ela aí, bonitona. Já fizemos a troca do comando. Acabou o barulho de batida aqui de válvulas. O motor tá redondo de novo. Então, precisou de serviço especializado na sua Dodge Journey, ó, traz aí pra gente. Abraço.